O Ministério da Educação divulga nesta terça-feira o gabarito oficial do Exame Nacional do Ensino Médio 2023. O documento estará disponível para consulta a partir das 19 horas, horário de Brasília, na página do INEP responsável pela aplicação da prova. O governo do Nepal informou que irá banir a plataforma de vídeo TikTok para proteger a harmonia social da população. A decisão tomada na segunda-feira acontece poucos dias depois que as autoridades emitiram uma diretiva endurecendo a regulamentação de conteúdos para sites e aplicativos de mídia social que operam no país. Com a expectativa de aumento de mais de 5% nas vendas, o varejo deve ampliar a contratação de funcionários temporários durante a época natalina. Segundo a estimativa da Confederação Nacional do Comércio de Bens, Serviços e Turismo, são esperadas mais de 108 mil vagas temporárias.